Já conhecemos mitos gregos, romanos, enganos e ilusões. Colonizadores que nos usaram há milhares e milhares de anos e o sistema continua, enfraquecido, mas ainda ativo. Supostos deuses criaram diversas crenças para receberem adoração, culto, obediência e reverência, impondo medo disso ou daquilo, prometendo coisas, falsas promessas, perpetuando o seu controle sobre todos debaixo de bandeiras diferentes. A humanidade acreditou em uma grande mentira na época da Suméria, Egito, Mesopotâmia, e o que inseriram na programação das crenças são as nossas religiões hoje, todas voltadas para o bem da humanidade, entretanto, separando os humanos uns dos outros, aqueles que professem crenças diferentes. Contraditório ou ilusório? Uns aguardam ainda ansiosamente a volta do planeta Nibiru. Segundo os Anunnaki, Nubirá. Aguardaram em 2000, em 2012, em 2017. Várias datas são remarcadas e nada. A NASA sabe de Nibiru, mas não fala nada para não causar caos na população. Você realmente acredita na NASA? A cada dia, mais e mais lixo espacial se junta na órbita do nosso planeta. São mais de 200 toneladas por dia. Por que temos ilhas e continentes? Vulcões, montanhas? Por que as atividades tectônicas do planeta paradisíaco chamado Terra, ou que, pelos sumérios, dão a graça de suas visitas? Tábuas de argila guardam o nosso passado, assim como artefatos na Ásia, nas Américas, na Europa, mas não temos acesso a eles. Esse paraíso, esse Edim, atraiu seres que vieram buscar recursos para sobreviver. E vejam, descobriram que também poderiam conquistar e dominar. Ir embora, por quê? O planeta que precisava de ouro se perdeu. A atmosfera já não tinha mais condições de reparo. Entretanto, para nós, em corpos de carbono, haverá uma transmutação para formas de luz. Como viver então? De forma positiva, ame as pessoas, ame a si mesmo, seja empático, seja alguém que transborda e sempre sacia a sede de alguém que pede, que precisa, de graça. Alguém que pede ajuda, ajude no seu limite. Não tente mostrar que sabe demais, nem se culpe por saber de menos. Seja você. Os que escolheram a desconexão começarão a buscar centelhas divinas para equilibrar seu negativismo. Só o amor permite aos que estão na escuridão escalar para cima, sair do poço, alcançar a saída e receber da fonte criadora a fractalidade de volta. O que foi perdido se encontrou. Medo, raiva, ódio e rancor são doentios para a alma e para o corpo físico. Fortalecem o mal. Para os buscadores, os que estão em processo de despertar, a missão é continuar amparando o planeta para a transição. Como? Juntando nossos fragmentos entre a 3 e a 4D, com a mente indo para a 5D. Confuso? Nem tanto. A transição precisa ser, em primeiro lugar, pessoal,
depois planetária coletiva, depois cósmica e finalmente universal, nos levando à unicidade que tanto aguardamos. Somos fragmentos da fonte criadora, somos seres multidimensionais. Somos sementes estelares que aceitaram o convite para conhecer a 3D e, puxa, alguns podem falar como aquele seriado antigo, Cilada Bino. Mas com bom humor, vemos que estamos onde devemos estar. Nenhum ser acima da 3D perde sua consciência nos processos. Esse foi o jeito dos humanos imperfeitos passarem pela expansão da consciência. Precisávamos fazer alguma coisa? Ou vamos ficar esperando eternamente alguém fazer algo em nossa vida que só nós mesmos podemos fazer? Receba o real, não o ilusório. Receba inspiração, intuição, luz verdadeira, uma consciência consciente e um amor incondicional pelas outras almas. De acordo com seres benevolentes de patentes conselheiras, a libertação e a ascensão da Terra alterarão as relações galácticas e as guerras interplanetárias terão seu fim desde que começaram há milhões de anos. Do que você precisa para permitir que tudo isso cause um impacto no seu coração? Uns são ajudados pelos arturianos, outros pelos pleiadianos, outros pelos sirianos, andromedanos, veganos, lirianos, felinos e por aí vai. Informações luminosas transbordarão. Os debates e confrontos dos governos são apenas e tão somente conflitos, os quais os negativos já se viciaram e adoram isso. O que acha de um dia, fora da nossa temporalidade, poder contar sobre a sua história cósmica em sua própria língua primordial? Já pensou nisso? Que incrível! Tudo o que vimos até aqui foi a invasão de civilizações antigas em nome do progresso para colonizar e educar os selvagens. Eles fazem isso, nós não. Só precisamos amar uns aos outros e viver em paz. A fase atual da Terra é difícil, em todos os sentidos. Pessoas que pareciam normais estão mostrando suas verdadeiras essências e a humanidade ainda não os consegue ver. Há sofrimento ainda, injustiças, caos, onde o radicalismo transformou crentes. Quando falamos crentes, nos referimos a todos os que possuem uma crença em algo. Em juízes. A função da Matrix é manter a humanidade cega. 7 bombas nucleares colocaram fim na Suméria. Pense nisso. Humanos são buscadores. Fomos feitos para ser assim. Nossa missão é transferir conhecimento pesquisando e aprendendo uns com os outros. Não tenho medo de notícias apocalípticas. Estamos na mais pura branca luz de energia. Tem sido difícil? Claro. Complete a missão. Logo outra chegará. Você estará pronto? Na 5D você poderá observar outros planetas semelhantes à Terra. Mas o amor pode ser uma emoção nova para muitos outros seres. Podem ser inteligentes, mas não são amorosos. Vamos ensiná-los? Pesquise sobre história metafísica, sem pressa. Vamos ensinando, aprendendo, caminhando em frente, lado a lado, juntos. Assim é e assim será. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal
muita paz, muito amor, muito discernimento e muita da verdadeira luz.